sou o que sou. E gosto de ser o que sou. O resto são ilusões do vosso mundo metafisicado e de Jardias de Vasconcelos. Como posso dizer que a vossa conduta foi errada? Se eu sou produto da vossa escolha e gosto de como sou, gostaria de ser exatamente como sou, tamanho, cor, tipificação biológica e formação hermenêutica. A minha historicidade genética dependeu de milhares de escolhas desde a época dos macacos prossímios, junções intermináveis do mesmíssimo DNA, com pouquíssimas variações. Deste modo, foram todas as evoluções mitocondriais. Hoje estou aqui neste instante, por um pequeno tempo. Brevemente desaparecerei para sempre. Contas gerações tiveram que passar séculos e séculos até o meu momento existencial. Já fui de tudo em um determinado tempo. Fui o princípio da incausalidade. O meu futuro elético, heuristicamente, perderei a minha substancialidade. Portanto, novamente, serei o princípio do começo, quando a minha existência era tão somente o vazio preso no vácuo, quando era apenas a magnitude do universo, o infinito, frio, escuro e desértico, o fundamento da origem do meu DNA mitocondrial. Hoje, o meu escatós genético, estou aqui por este instante e gosto da minha pessoa,
de tudo que sou, penso e imagino. Acho magnífico saber tudo que você pensa que existe não tem existência. E de Jardias, de Vasconcelos.